Eu já estou aí há 24 anos, né, desempenhando hoje a minha função hoje de coordenador de futebol do Botafogo, mas obviamente que eu não entrei nessa função. Comecei aqui como office boy, né, e vim, né, crescendo aí na função. E hoje estou aqui desempenhando essa função de coordenador de futebol. Hoje, basicamente, né, a gente trata aí de toda a parte logística diária do futebol, logística de viagem, o dia a dia do futebol, né? É a função que tem que cuidar para que a roda gire aqui, né, das nossas funções diárias aqui no dentro do departamento de futebol. Isso engloba, obviamente, né, toda a parte, né, de qualidade de estrutura, de infraestrutura, toda a questão do dia a dia, essa questão principalmente de viagens, né, de competições, que é uma coisa muito complexa dentro, né, do país, né, principalmente hoje, né, enfrentamos aí uma pandemia onde isso nos preocupa muito, né, principalmente porque além de a gente cuidar da qualidade, né, do trabalho desenvolvido para que os atletas tenham maior segurança possível nas viagens e maior tranquilidade possível também, assim como a comissão técnica e o grupo de apoio, a gente também tem que se preocupar com o que está acontecendo realmente no nosso país, né? Obviamente que isso é tudo tratado internamente de maneira minuciosa, né? Bem alinhado com a comissão técnica, com a preparação física, com, né, com a parte técnica, com a parte nutricional, com a parte médica. Então é todo um apanhado, né, onde a gente tem que consolidar tudo isso e desenvolver o trabalho que seja da melhor forma possível, principalmente porque a gente sabe que no calendário que a gente tem no país, uma logística muito bem feita, com qualidade, ganha jogo, né, ajuda a ganhar o jogo, né? E a gente, a nossa maior preocupação, e aí é que entra, né, a minha função. Eu venho aí já desenvolvendo diretamente essa função desde 2010, né, quando eu fui promovido para essa função. E de lá para cá, né, obviamente que a gente vai aprendendo, né, com o contexto da situação, com as, né, com as dificuldades, com tudo que acontece, tudo que envolve, né, as partidas, né, como um todo. E obviamente que a gente acaba tendo que se adaptando, né, melhorando, e enfim, aí acaba que a gente consegue desenvolver um bom trabalho, e eu acho que hoje o Botafogo tá bem servido com relação a isso. Olha, o Botafogo tem que se honrar muito com o profissional que ele tem, o quilate do Adriano como coordenador de futebol. É um profissional de excelência. O Botafogo só tem a agradecer o trabalho que ele tem desenvolvido, enfim, que desde que eu estou aqui na frente do futebol, tem sido uma pessoa muito eficaz, muito prestativo. É um profissional de alto gabarito, de alto quilate, e o Botafogo se honra de ter um profissional ao lado dele. Tudo ocorre dentro da melhor forma possível, tudo antecipado. A gente pensa, trata o dia a dia praticamente tudo em conjunto. Eu tento viabilizar tudo fora campo junto com ele. E é uma parceria que tem sido muito boa. E o Botafogo só tem a ganhar com profissionais desse gabarito, com esse nível. Enfim, é isso que importa. O futebol, ele ocorre dentro e fora de campo. E essa parte da logística, do bem-estar dos jogadores, do dia a dia, tem sido muito fundamental para a gente ter um bom rendimento dentro de campo. Isso aí faz parte do futebol, isso é a essência do futebol. O Campeonato Brasileiro agora vai ter muitos jogos um em cima do outro, e a gente tem que estar bem assim, adaptado em alguns lugares, mas aqui em si dá para ver que tem uma boa estrutura de campo, né, de dormir, de descansar, de alimentação. Então isso é muito importante também para nós atletas, né, que às vezes a gente não pode estar comendo nem pedindo todo o tempo comida na rua, né? Então a gente sabe que a alimentação nesse momento de recuperação e descanso, e treinar também em um local apropriado para isso, melhora também muito o nosso rendimento dentro de campo. Então aqui está de parabéns aí todo esse investimento. A gente tem que valorizar muito isso e colocar isso tudo dentro de cada dia que a gente entrar nas competições. As escolhas, tanto do local onde a gente fica hospedado, o local onde a gente vai fazer o treinamento, como foi em Atibaia, como foi hoje aqui em Fortaleza, lá no CT da base do nosso co-irmão Ceará, e esses são locais que são escolhidos a dedo, que tem toda uma excelência, todo um conjunto de coisas que, na verdade, tem que casar com a nossa atividade do dia a dia, e o melhor possível.
E a gente sofre um pouco muito com isso também, porque a gente tem jogos com datas e horários adiados, enfim, isso tudo em cima da hora. Isso altera demais a nossa programação, altera demais a logística. Mas enfim, voltando a falar novamente, claro, graças à nossa competência e ao quilate dos nossos profissionais que estão aqui, e o Adriano liderando isso, a gente consegue dar sempre de melhor para os atletas e para o clube, para ele poder desenvolver-se da melhor forma possível as suas atividades. Botafogo, né, vem aí desempenhando muito bem esse papel, né, do desenvolvimento aí do trabalho, de ter esse cuidado com a segurança dos atletas, com a qualidade de viagem, com a qualidade, né, de parte de hotelaria. E acredito que é uma situação que a gente acaba ficando bastante satisfeito, porque hoje, por exemplo, estamos aqui em Fortaleza. É uma viagem que é um pouco até complexa, porque nós fomos jogar em Bragança Paulista, né, e viemos direto para cá. Então você tem que, né, adaptar tudo, estruturar muito bem isso para que todos possam estar bem confortável na viagem, para que a gente possa traçar um plano em que a preocupação é principalmente a recuperação física dos atletas, tá? E isso tudo é conversado, isso tudo é discutido, isso tudo é bem analisado, tá? Conversado principalmente com o treinador de futebol, conversado principalmente com a fisiologia, com a preparação física, onde a gente acha um denominador comum para que seja, né, confortável e bom para todos. E é isso, acho que eu falei um pouco aí, minha vida é isso aqui, é o Botafogo, já estou aqui há 24 anos, sou botafoguense também de coração, e acaba aqui a gente une o útil ao agradável, né? Eu faço isso aqui, né, com muito prazer, é o que eu gosto de fazer, eu dou a minha vida por isso aqui, né, e vivo isso aqui 24 horas, né, não tenho outra forma de trabalhar que não seja assim. É muito orgulho até estar aqui, né, dando essa entrevista para a TV do Botafogo. E espero aí que vocês, torcedores do Botafogo, possam continuar aí nos ajudando, nos apoiando. É agora um momento de pandemia, vocês estão um pouco, né, distante, né, fisicamente, mas eu sei que vocês estão aí acompanhando todo o desenvolvimento do trabalho do Botafogo. E a gente espera aí poder contribuir da melhor forma possível para vocês.